Salve galera do GTA! Aqui vai um vídeo um pouco diferente, um vídeo mais babinha, né? É um vídeo para dar uma dica pro pessoal que está começando como fazer as missões do Lester do apartamento, né? Vou passar uma por uma todas as missões que tem combate, que tem algum esquema para fazer, para poder ensinar. O pessoal que está começando, com certeza, isso aqui às vezes ajuda. A missão do Kuruma do Freak é uma das missões mais fáceis que tem, né? Seria ideal a gente todo mundo, os dois terem Kuruma e fazer ela com Kuruma, mas eu vou considerar nessa missão que os dois são pobres e ninguém tem nada. É sempre bom ter o colete pesado, aquele colete que está lá atrás, né, na minha personagem. Mas vamos considerar também que não tem, então meu amigo El, que está aqui comigo, que tá aqui, parceirão, vai sem colete. Então nós vamos fazer sem Kuruma e sem colete, de uma forma estratégica para que dê certo e ninguém morra, tá ok? Pode ser usada a estratégia também no Mestre do Crime, para quem ainda quer fazer o Mestre do Crime, ganhar 12 milhões aí. Não vou falar que é fácil porque não é. Então essa é a dica. Para quem for fazer o Mestre do Crime, vem a dica principal: não usem moto, tá? É absurdamente fácil você tomar um rola de moto com esse NPC maluco e morrer bestamente. Ele tem que começar tudo de novo. No Flicker tudo bem, se morrer e começar de novo é rápido, mas se tiver no Pacific, você vai ficar muito chateado. Então não usem moto como eu estou usando aqui, ok? Procurem todo mundo que for fazer o Mestre do Crime usar sim o colete pesado, é muito importante, e usar sim o Kuruma. O Kuruma dá uma boa proteção aí nessas missões. Mas aqui vamos considerar que vocês estão começando e vão precisar fazer essa missão aí sem nada na mão, tá? Sem dinheiro, sem Kuruma e sem nada. Assim você desbloqueia o Kuruma e vai poder comprar ele mais baratinho. Ok, vamos chegando na localização. Ele é relativamente perto, né? Fica aqui perto do Maze Bank Est. O grande truque do jogo do Lester, das missões do Lester, tanto do apartamento como do complexo, é você não ter pressa e jogar em equipe, todo mundo junto. Estamos aqui separados, eu e o El, cada um está indo para um lado, mas agora nós vamos começar a coordenar o jogo, onde vai começar. Eu estou subindo por uma rampa, ele está subindo por outra, a gente não tá, a gente está separado aqui, mas isso é combinado, tá? A ideia é que a gente chegue junto lá em cima, um espere o outro, né, na chegada, cada um numa rampa de separada para cercar os caras. Chegando aqui, ó, falta mais dois andares apenas, mais um só, cheguei. Aqui, ó, já começo a diminuir, ó, e estou esperando pela chegada do El lá em cima. Nós vamos coordenar aqui e vamos subir juntos. Sempre se protege, né? Não fica dando uma de herói. Herói sempre morre nesse jogo, não dá certo. Você tem que ser bem planejadinho. Coordenado, nós vamos bater todos os adversários. O El começou, eu começo também. Agora a gente faz tudo junto, ó. Os caras estão caindo lá atrás, o El tá trabalhando também, né? Rapidinho a gente elimina todos. Pode ver que eu não tomei nenhum tiro ainda, porque já juntos aqui a gente elimina todo mundo junto. Tá acabando já, bem rapidinho, ó, fácil, sem nenhum dano, ó. Tô com o colete inteirinho. Evitem armas explosivas, tá? Não usem armas explosivas, é o primeiro dano que eu tomo. A missão é pegar o Kuruma, então esquece todo o resto. Entra no Kuruma, aqui nós estamos todos protegidos. Ideal que venha os dois dentro do Kuruma. E a missão acaba exatamente nesse momento, tá? Na prática. Onde você não precisa matar mais ninguém, não importa quantos adversários, quantos inimigos tenham. Não é necessário que você mate mais ninguém, você só precisa entregar o Kuruma. É só isso que importa. Dificilmente vocês dois vão tomar danos dentro do Kuruma. Então dá para vocês irem embora ignorando totalmente os adversários. Aqui tem o pessoalzinho que fica aqui, eles vão atirar, mas você não precisa atirar. Apesar que o El tá atirando, mas é desnecessário, tá? Vocês podem ir direto. Precisa parar, não precisa se preocupar. Eu não gravei a primeira missão do Lester justamente porque ela só tem direção, né? Não tem combate, não tem nada. Então eu gravei essa e vou gravar o restante. Agora aceleradinha no vídeo pra gente entregar. A missão já acabou, não preciso combater os inimigos que vêm no caminho ou que me seguem, né? Eles estão atirando aqui no carro, mas não dá dano na gente. Então é só entregar. E é isso aí, galera. Missão cumprida. Fácil. Essa aqui é uma das missões mais fáceis que tem. Mas para quem tá fazendo o Mestre do Crime, algumas dicas é sempre importante, né? É sempre ajuda bastante. Então tá aí. Já tenho o Mestre do Crime na conta principal. Tô pensando agora em fazer essa conta também. Vamos ver. É isso aí, pessoal. Grande abraço para vocês. Espero que tenham curtido. É um vídeo mais para quem tá iniciando mesmo, para os iniciantes, level baixo. Mas é uma forma de ajudar todos aí, sem escolher, só os mestres altos aí, beleza? Grande abraço a todos.